Olá, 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 amigos e amigas do blog do canal Entidades Ciganas da Umbanda. Lembrando que esse vídeo está sendo feito, em conjunto com o canal O Mundo Espiritual, exatamente o nosso canal novo, ao qual compartilhamos os vídeos aqui do canal Entidades Ciganas da Umbanda, pois estamos sofrendo censura aqui da plataforma, perdendo engajamento, perdendo remuneração, por falarmos apenas a verdade, nada mais do que a verdade, e trazermos as notícias lá de cima através dos nossos guias, em especial Exu Manabô e Cigano Igor. E para a plataforma, e a censura brasileira atual, sabermos no futuro a verdade não é nada bom. Bom, dito isto, vamos ler uma parte do livro Exu, o Mistério Revelado, de Rubens Saraceni. Lembrando que o vídeo de hoje é gravado, está sendo gravado agora de dia, não sei, vai ser às 19 horas liberado o vídeo no nosso canal, pois pessoal da moderação tá vendo profusões e profusões de novos convites para participar, de das sessões, das festas. Então, e às quintas-feiras, conforme já tínhamos conversado anteriormente, quinta-feira à noite eu tenho assuntos extras que eu não posso fazer a live, então tem que ser o vídeo gravado, combinado? Então tá. Bom, o livro de Exu, Mistério Revelado. Eu vou ler uma partezinha aqui do livro que traz muito sobre a intolerância, o preconceito relacionado ao Exu. Ontem, se eu não me engano, ou 2 ou 3 dias atrás, um evangélico, para avaliar, para variar, veio encher o saco no canal aqui. Ai, porque é só Jesus, só Jesus, só Jesus. E eu desmascarei ele aqui e passei ao vivo. Qual é o canal dele aí, pedindo pro pessoal denunciar os ataques intolerantes dele. Agora é assim. Atacou-nos aqui no canal, eu já boto no ao vivo, inclusive quem é a pessoa, e peço para os nossos participantes irem lá até o canal e fazer uma denúncia de intolerância religiosa, tá bom? Bom, e esse vídeo aí, com certeza, esses evangélicos vão odiar, pois nós vamos desnudar o preconceito que tem em relação a Exu. Bom, conforme o Rubens Saraceni, essa passagem é espetacular. Cai por terra, o preconceito ou a intolerância religiosa para aqueles que não conhecem Exu ou a Pombagira, Aqueles que já têm a intolerância e o racismo religioso, esses não têm o que fazer. Bom, Rubens Saraceni diz: Exu é um mistério da criação, assentado à esquerda dos seres pelo próprio divino criador, Olorum. Logo, devemos estudar esse mistério, entendê-lo quando entra de forma ostensiva em nossa vida e reajustarmos-nos o mais rápido possível, pois sua presença significa que algo não está bem. Devemos tirar o melhor proveito dele, pois, na verdade, Exu não gera em si a inimizade, o ódio ou a repulsa. E tanto pode atuar contra alguém, como pode, no instante seguinte, passar a ajudar quem ele estava desvitalizando. A Umbanda é em si a religião dos mistérios de Deus e tem o mistério Exu assentado à sua esquerda, recorrendo a ele tanto religiosa como magisticamente. Usa-o tanto para desmanchar trabalhos de magia como para punir os seus próprios médiuns, muito deles afastados de forma violenta dos seus centros, porque não souberam portar-se segundo os seus princípios religiosos, um dos quais diz:
quem não sabe portar-se com respeito, reverência, fé e amor diante dos pais maiores, que no caso aqui são os orixás, ou, como Marabô aqui na minha doutrina diz, os anjos, né? Não merece viver no meio dos filhos do pai maior, Deus, né? Exu sabe portar-se diante dos orixás e não apenas desrespeita quem o acolhe com respeito e cordialidade, como vai logo oferecendo-se para ajudá-lo com seu mistério. Que lindo, né, meus pequenos gafanhotos e pequenas gafanhotas? Bom, eu vejo o Exu e a Pomba Gira como nosso melhor amigo e a nossa melhor amiga, como sendo nós mesmos, pois são a energia que estão mais próximos a nós no nosso plano, né? Quando no dia a dia, na nossa vida material, temos nossos melhores amigos e nossas melhores amigas. Há sempre algum debate, embate, uma briga, alguma discussão que muitas vezes faz com que essa amizade se desfaça. Mas também, às vezes, a mesma amizade dá uma abalada, mas ela continua firme e forte. Ou a amizade é tão forte e inabalável que nada faz derrubá-la. E isso sim é o trabalho de Exu e Pomba Gira conosco. A fé na amizade inabalável, os altos e baixos. Até porque, né, pequenos gafanhotos e pequenas gafanhotas, nós somos seres humanos passíveis de erros e acertos. Mas com Exu e Pomba Gira, devemos tentar andar dentro do caminho igual material como nós tratamos os nossos melhores amigos e amigas. Às vezes dá para dar uma brigadinha aí, né? Dar uma discussãozinha com nossos guias, guardiões, Exu e Pomba Gira, porque ninguém é de ferro, né? Vamos parar com a hipocrisia. Mas o importante é a fé, o merecimento e o respeito àquela trindade que eu digo. E aqui, no caso, o nosso querido Rubens Arracene diz uma das coisas que é mais importante, tá? Quem não sabe portar-se com respeito, reverência, fé e amor diante dos pais maiores, não merece viver no meio dos filhos do pai maior, que é Deus. Bom, Exu na escala evolutiva, agora vai ter um monte de pai de santo e mãe de santo ficando nervosos, tocando pedras no tio Emerson. No meu ponto de vista, Exu e Pomba Gira na escala evolutiva está acima de nós, réis mortais que estamos aqui encarnados. Pois se estamos encarnados, estamos pagando um karma, um erro cometido do caminho da evolução espiritual. E o Exu e a Pomba Gira foram enviados pela lei maior para nos ajudar nesse caminho. Já começa por aí. Então quer dizer que, energeticamente, eles estão acima de nós nesse momento. E qualquer um de nós, abaixo deles, que temos preconceito em relação ao próprio Exu e a Pomba Gira, desculpem-me as palavras, tá? Mas é o poste querer mijar o cachorro, né? É uma falta de consideração com algo, alguém, energia, espírito, guia, anjo, escolha um nome. É uma falta de consideração com quem está acima de nós. É que nem o burro querer ensinar o inteligente, não é? Não está condizendo com o caminho da evolução espiritual. Então está aí, alimentando Exu e Pomba Gira com o nosso amor, a nossa fé, a nossa confiança, o nosso respeito, eles serão, que nem aqui no plano material, os nossos melhores amigos e amigas, e juntos caminharão conosco aonde for, nos momentos bons ou nos momentos ruins. E nos momentos ruins, eles serão a nossa mão amiga. Tranquilo? Bom, esse vídeo será postado também no canal O Mundo Espiritual, né? Estamos com medo da censura. Pode a qualquer momento aí nosso canal Entidades Ciganas da Umbanda não estar mais no ar. Vamos lá pro canal O Mundo Espiritual, que está aqui
na descrição desse vídeo, que é onde nós continuaremos a nossa jornada. Tá difícil a censura, tá? Qualquer vídeo é desmonetização, é desengajamento, porque o poder hoje das trevas que reina no Brasil não quer que nós, seres, pessoas espiritualistas, a luz traga a luz em meio à escuridão. Meu nome é Emerson de Ossanha, sou editor do blog e do canal Entidades Ciganas da Umbanda e do canal O Mundo Espiritual. Um beijo no coração, obrigado pela atenção e espero vocês no próximo vídeo.